Galera, uma das formas mais eficientes de conseguir seguidores no Instagram é fazendo com que os seus posts apareçam na aba Explorar. Usando os métodos que eu vou mostrar pra vocês aqui nesse vídeo, se prepara pra fazer explodir de views e de seguidores no seu perfil do Instagram. Bora pro vídeo! Fala, galera, Trunks, Peter aqui. Na boa, vai por mim. Assim, tipo, não existe nada melhor do que divulgar o seu perfil do Instagram do que o próprio Instagram divulgar pra você. Mas para que isso aconteça, você tem que fazer a tua parte. Verdade é essa. Assim, postar aleatoriamente, escrever qualquer coisa, não usar hashtags e sair fora, pô, praticamente não vai fazer nada pelo teu perfil. Ficar divulgando teu perfil em outras redes sociais, ou até mesmo em outros perfis, tipo mendigando, né, em outros perfis do Instagram, também não vão nem arranhar a quantidade de seguidores que você pode conseguir se o Instagram estiver sugerindo teu perfil, ok? E uma das melhores maneiras disso acontecer é aparecendo na aba Explorar. Conhece a aba Explorar do Instagram? Pois é. Mas afinal, o que é a aba Explorar do Instagram, Peter? É nessa aba onde o Instagram escolhe o que vai aparecer para o usuário. Sabe, é aí que fica, digamos, a programação da rede social. Sabe, todos o conteúdo que o Instagram escolheu para mostrar para determinados usuários. Muitas pessoas não ficam só vendo conteúdo no feed, sabe? Passando lá para baixo o tempo todo. E vão lá nessa aba para justamente conhecer novos conteúdos. Cada usuário vai ver um conteúdo diferente nas suas respectivas abas Explorar. E isso porque cada um tem um histórico de navegação, tem gostos diferentes, ou seja, é o algoritmo do Instagram que conhece aquele usuário e vai mostrar para aquele usuário o que ele costuma gostar, o que ele costuma engajar. Resumindo, é o conteúdo que o Instagram entende que é melhor para você visualizar. Segundo o próprio Instagram, mais de 50% dos usuários acessam essa página todos os dias. Então só com isso você consegue imaginar o poder que isso tem para te trazer novos seguidores, né? Ok, Petri, como é que é feita essa seleção do que vai aparecer, do conteúdo que vai aparecer nessa aba? Essa seleção, que é o Instagram que faz, tem como base três critérios. Um, postagens das quais as pessoas que você segue curtiram. Ou seja, está seguindo pessoa X, se ela curtiu algum post, esse tipo de post vai aparecer para você também. Ou seja, tudo ligado a você. Dois, postagens com muito engajamento. Ou seja, se as postagens estão viralizando através do Instagram, é como se fosse a aba em alta, né, que existe no YouTube, também tem esse tipo de algoritmo para detectar esse tipo de conteúdo no Instagram. Então, as postagens estão com muito engajamento, muitos comentários, muitos likes, estão muito no trending, elas vão também aparecer na aba Explorar. E três, postagens de contas parecidas com a que você já segue. Isso é tipo principal. Isso funciona em todas as redes sociais, parece que todos os algoritmos seguem por esse caminho, ou seja, por exemplo, no meu caso, eu curto muito tecnologia, queda de braço, arm wrestling, eu curto muito MMA, e toda vez que eu vou na aba Explorar, aparece justamente esse tipo de conteúdo pra mim. Eu já sigo alguns perfis que falam sobre isso, mas lá ele me sugere outros perfis muito parecidos com esses temas. Então é bem bacana que eu acabo expandindo um pouquinho meu leque, é bem legal. E por que não você aparecer lá? Agora chegou a hora, né? Como aparecer na aba Explorar? Eu separei aqui agora algumas dicas do que você deve fazer. E assim, não é só para você aparecer na aba Explorar. É realmente para tudo. É um caminho do SEO, basicamente. Lógico que tem mais dicas, tá? Mas essas são muito focadas para você aparecer na aba Explorar. Beleza? Vamos começar? Número 1, postar em horários de maior audiência. Isso é uma coisa que funciona muito pro Instagram, ok? Porque o algoritmo do Instagram, ele prioriza os posts mais recentes. Os posts que vão ficando para trás, ele vai deixando para trás, a verdade é essa, na linha do tempo ele vai deixando para trás. Por exemplo, você postou algo, sei lá, às 8 horas da manhã. Eu entrei às 6 da tarde, ele vai priorizar para mim os posts mais recentes. O teu, só se eu rodar muito lá para baixo, que aí pode sim aparecer para mim, dependendo, logicamente, da quantidade de perfis que eu siga. Senão eu vou ficar rodando, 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 nem vou aparecer e nem vou me deparar com o teu perfil. Dependendo também do tipo de engajamento que eu tenho com você, porque aí sim ele pode forçar um pouquinho e colocar lá. Mas ele vai priorizar os posts recentes. Então é o seguinte, no Instagram e sites, é possível você ver o dia e a hora onde a tua audiência está mais ativa. Procura postar sempre nesses horários e nesses dias, dá mais frequência. Lógico, você pode postar em outros horários, lógico, tudo bem. O lance sempre, a magia é, quer postar com frequência? Poste, mas não seja chato, ok? Se for postar menos, for diminuir muito a frequência, para não ser chato, posta nos horários que a tua audiência tá lá. E você vê isso no Google Insights. Número 2, descubra seus posts campeões. O que é um post campeão, Peter? É um post que engajou bem, que converteu bem, que tem algum resultado maravilhoso. Só que aqui eu tô me focando em descobrir um post campeão que teve muito acesso, muita impressão na aba Explorar.
você também tem essa informação, tá? Descobrir um post campeão faz total diferença pra você. Porque significa que, se você percebeu que um post teve muitas impressões na aba Explorar, é aquele tipo de conteúdo que o algoritmo tá dando preferência pra levar pra lá. Então é esse tipo de conteúdo que você vai seguir, vai continuar com ele. Eu sempre digo que a criação de conteúdo é uma plantação. Como assim, Peter? Você vai plantando uma sementinha aqui, uma outra sementinha aqui, de plantas diferentes. Uma planta aqui, outra planta X aqui, outra planta Y aqui, planta Z aqui. A que florescer primeiro, você sabe que é a que a tua audiência quer. Então você vai continuar plantando mais sementinhas daquela planta ali que você plantou. Então, nesse caso, o seu post campeão é um que teve mais impressão na aba Explorar, você vai continuar mandando ver mais naquele tema, das coisas que você escreveu, nas hashtags que você usou, no local que você usou. Tenta copiar basicamente o que você fez e continua fazendo isso. Mas Peter, como é que eu descubro um post campeão, né, que tenha mais impressões no Explorar? Vamos lá, toda imagem, todo post que você fizer no teu feed vai ter escrito logo embaixo da tua imagem Ver Insight. Você clica no Ver Insight, vai aparecer Insight sobre publicação. Você arrasta pra cima isso, ó, vai ter várias informações pra você. Aí você arrasta um pouquinho mais, ali embaixo vai aparecer, ó, impressões da página da aba Explorar. Tá vendo ali embaixo? Impressões de Explorar. E aí você vai ter uma ideia de quantas impressões você teve daquele post na aba Explorar. Faz meio que um levantamento de cada post que você fez. Coloca numa planilha, como você preferir. E vai dando preferência para que teve mais impressão vinda da aba Explorar. 3. Use hashtags e localização. Assim, é uma coisa que a gente fala, é óbvio, mas as pessoas não sabem fazer direito. Hashtag não precisa ser muito, não precisa entupir de hashtags, ok? Tem sites para você pegar hashtag. Eu indico muito o Best Hashtags, que é best-hashtags.com. Lá você coloca uma palavra-chave, ele vai dar para você um grupo, você copia um grupo de palavras-chave e joga ali na tua postagem. As hashtags são importantes por quê? Porque elas linkam a tua postagem com outras postagens que tem a mesma hashtag, lógico. Então assim, se você fizer muito, o Instagram entende que é um spam. Ele nem vai te dar alcance, provado, estatisticamente. Então nem exagera na quantidade. Pô, se quiser fica com 10, 10 tá ótimo. Não passe de 10, quer ficar com 9, 8 tá bom também, tá? E procura sempre as palavras fortes que identificam o teu conteúdo. De preferência, não vai muito para as palavras que tem muita disputa, muita concorrência. Tipo amor, love. Essas têm muita concorrência, mas é difícil você conseguir algum destaque nelas. Dá mais cauda longa nessas palavras, né? Pô, você quer botar chocolate, que vai ter muita concorrência? Bota chocolate com morango, entendeu? E local, usa localização também. Porque da mesma forma que as pessoas seguem hashtags, as pessoas acham suas postagens através das hashtags, e a aba Explorar também divulga essas hashtags, a aba Explorar também divulga posts através de locais. Então, toda vez que você fizer algum post, uma imagem, coloca lá o local que você tá. De preferência, algum local bacana, local conhecido, né? Na hora que você sobe uma imagem, o Instagram mostra pra você alguns locais, mas lógico, você pode escolher qualquer local. Se você quiser colocar que você tá na Mongólia, pode também. 4. Use o IGTV e o Reels. Galera, os vídeos hoje em dia estão tendo muito destaque na aba Explorar, não é só mais imagem. Aliás, se vocês forem agora na aba Explorar, vocês podem perceber que basicamente é mais vídeo do que imagem. Então, onde que a gente consegue fazer bastante vídeo? IGTV e Reels. Stories não, porque os stories não vão para audiência de fora, é só para tua audiência. Então usa o IGTV para vídeos com mais de um minuto e usa o Reels. Cara, mas olha, usa o Reels pra caramba, porque o Reels é uma competição momentânea que tá tendo com o TikTok. Tá bombando, faz bastante Reels. Se você tem um TikTok, pega e reposta no seu Reels. De preferência sem marquinha d'água, ok? Ou seja, vai lá no TikTok, vai postar. Antes de postar, salva o teu vídeo. Sem marquinha d'água, porque eu já vi que o Instagram vai colocar no algoritmo dele algo pra tirar o alcance de quem usar com o logo do TikTok. Faz sentido, né? Os caras estão concorrendo. Então capricha em vídeo também. E 5, faça CTA nos seus posts para engajamento. Como assim, Peter? Olha, toda vez que você fizer um post, procura atiçar a galera, aquecer a galera pra elas comentarem, pra elas darem like. Então você vai fazer um textozinho ali, ou você vai falar, ou você vai escrever alguma legenda na tua imagem, coloca, diz o que vocês acharam disso, ou vocês curtiram isso, sim ou não. Pede pra galera comentar, de preferência comentários fáceis, não é do tipo,
Dê sua opinião sobre isso. Ninguém gosta de escrever muito em rede social. Rede social é rápido. Então você tem que chegar e mandar um comentário, pedir um comentário rápido. Você curtiu isso? Você é time Capitão América ou time Homem de Ferro? Você é time Godzilla ou King Kong? Só isso, pra galera entupir você de comentário, ok? Quanto mais comentário, mais chance você tem de aparecer na aba Explorar. Quanto mais like também. Galera, é o seguinte, Instagram é hoje, na minha visão, e olha que eu já tô há 20 anos trabalhando com redes sociais. Sim, 20 anos mesmo, tá? Eu sou da época do MySpace e do Orkut. Enfim, o Instagram é a melhor forma de se fazer negócios na internet. Ganhar dinheiro, vamos ganhar dinheiro. É a maneira mais rápida de se ter dinheiro em casa, trabalhando em casa com o teu celular. E para isso eu vou mostrar entre os dias 1 e 4 de março, ao vivo, grátis, aqui na internet, o passo a passo de como se ganha dinheiro no Instagram, de verdade, em até 21 dias. Vocês que me acompanham aqui no canal, né? Vocês estão ligados que quando eu faço esses treinamentos ao vivo, eu não chamo vocês para ficar de mimimi e vender no final. Eu dou conteúdo de verdade, eu quero fazer isso com vocês sempre. E eu sei que o que eu vou mostrar para vocês nesse treinamento vai explodir a tua cabeça. Você topa essa aposta? Se sim, clica no link da descrição aqui ou no comentário fixado e marca a tua presença. É grátis. Você não tem absolutamente nada a perder. Só conteúdo e talvez uma renda extra. Eu vou esperar você lá, hein? Espero mesmo, vai ser bom demais. Se inscreve aqui, ativa o sininho. Não esquece que a gente está sempre falando de dicas bacanas para você se dar bem. Eu tenho certeza que se você colocar as dicas que eu dei hoje aqui em prática, você vai se dar bem. Eu não vou descansar até você ficar rico. Obrigado, galera. Fui.